Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, no meu último vídeo de comprinhas do supermercado, eu mostrei vários suco Tang e eu perguntei pra vocês se vocês queriam saber como que eu fazia geladinho com suco Tang. Bom, gente, lembrando que essa dica é agora pro verão, é muito boa pra você ganhar um dinheirinho extra na sua casa, tá, gente? E fica até o final do vídeo que eu vou te falar quanto você vai vender esse geladinho e quanto você vai gastar, né, pra fazer. E quanto você vai ter de lucro, tá bom? Então fica até o final do vídeo pra gente fazer a contagem juntas, tá? Pra fazer o geladinho é muito fácil, você vai precisar somente de suco Tang da sua preferência. Eu gosto muito desses três sabores aqui, que é maracujá, uva e morango. É os que mais vendem também, tá, gente? Vai precisar de 1 litro de leite. E vai precisar também, gente, desse saquinho de geladinho, tá? Ó, esse pacotinho vem 100 saquinhos geladinho e eu paguei R$1, tá, gente? Então, olha, vale muito a pena, né? Então vamos lá para a dica de hoje de faça e venda, ganhe um dinheiro extra aí vendendo geladinho na sua casa, gente. Então, bora lá. Gente, achei que tava filmando, quando eu olhei não estava filmando, mas eu só coloquei aqui no liquidificador 1 litro de leite e coloquei toda a mistura aqui do Tang dentro aqui do nosso liquidificador, tá? E aí agora a gente vai bater de 1 minuto e meio a 2 minutos direto aqui no liquidificador na velocidade máxima, tá? Eu vou bater aqui e eu já volto. Prontinho. Nossa misturinha já está pronta, tá, gente? Bom, gente, o certo seria a gente usar funil, né? Pra gente encher o nosso saquinho de geladinho. Mas como eu não tenho funil aqui em casa agora, eu uso o quê? Eu uso... tipo esses negócios aqui, sabe? Esses bule de chá. Eu uso ele, aí eu coloco a minha mistura aqui dentro. Ó, ele fica até meio cremosinho, tá vendo? E aí, gente, com esse biquinho aqui, ó, fica mais fácil da gente colocar dentro do saquinho, tá? Ó, eu dou uma aberturazinha assim. Gente, como esse geladinho não é pra vender, no caso, eu tô dando aqui pra vocês venderem, tá? Mas aqui em casa eu não vou vender. Porque a minha mãe, ela vende aqui do lado de casa, então eu não posso entrar em concorrência com ela, né? Esse daqui é só mesmo pra... uso meu mesmo aqui de casa, pra meu marido, meu filho e eu, a gente chupar quando tiver calor, tá? Então nesse caso eu vou dar aquela sopradinha básica, né? Só pra o saquinho abrir com mais facilidade, tá bom? Mas caso vocês forem vender, gente, não vai baforar dentro do saquinho geladinho, né? Vocês vão e colocam aí que desce o líquido... normal, tá? Não precisa você encher muito. Você vai girar aqui, ó. Ó, chega aqui, eu só tiro esse excessinho que fica aqui em cima. É só deixar um paninho de prato do lado pra você ir limpando a sua mão. Pra não ficar com a mão grudando também, né? E aí ele fica assim. Tá vendo? Tá prontinho. Então, gente, eu vou terminar aqui, ó, todo o meu geladinho de morango. Aí depois eu vou bater todos os outros aqui, que é o de uva e de maracujá. Que eu vou fazer da mesma forma, tá, gente? Colocando um litro de leite e colocando a misturinha. E aí eu vou fazer isso em todos os geladinhos. Aí eu volto pra gente fazer a contagem final, tá bom? Bom, meninas, já voltei aqui. Eu terminei os geladinhos, ó. Eu fiz essa travessa aqui cheinha, tá? Esses três sabores aqui. Bom, como vocês podem ver, alguns ficam bem cheios, ó. Sobra bem menos espaço aqui em cima. E esse daqui, olha, sobrou bem mais espaço. Então esse aqui eu não enchi tanto os saquinhos, tá? Então por esse motivo, gente, os de uva deram 18, tá? 1 litro de leite com um pacotinho de Tang deram 18 geladinhos. O de maracujá deu 16, foi isso que eu enchi mais, tá? E os de morango deram 17. Então, no total, deu 51 geladinhos. E agora é hora da gente ver se compensa realmente a gente vender esses geladinhos, tá, gente? Vamos colocar aqui o valor do leite, tá? Aqui na minha cidade, o leite varia muito o preço, mas fica em torno aí de R$2,70. Eu vou colocar R$2,70, tá, gente? Vezes 3. Então, a gente gastou aqui R$8,10. O saquinho de geladinho, a gente gastou apenas metade, tá? Então, vou colocar aqui apenas 50 centavos, tá, gente? Deu 8,60. E o suco Tang, tem muitos lugares também, gente, que tem de 70 centavos, de 90 centavos, mas aqui na minha cidade é em torno de R$1. Então eu vou colocar aqui R$3, que é o valor de cada Tang. A gente usou 3, tá? Gente, totalizou 11,60, tá? Então a gente gastou 11,60. Vamos arredondar para R$12.
É, porque se você quiser colocar aí umas 3 colheres de açúcar, tá, gente? Eu percebi que o primeiro que eu fiz ficou bem gostosinho, mas eu acho que pra criançada que gosta mais doce, você pode acrescentar aí umas 3 colheres de açúcar, tá bom, gente? Que aí vai ficar bem mais docinho. Caso você não ache necessidade, você pode fazer sem mesmo, tá bom? Então vamos totalizar R$12 de gasto. Bom, gente, esse geladinho aqui, como eu falei pra vocês, a minha mãe vende, então eu peguei essa receitinha dela, porque é muito fácil de fazer, né, gente? Antigamente minha mãe vendia geladinho, só que ela fazia com frutas, dava muito trabalho, gastava muito dinheiro. E aí ela achou essa ideia de fazer com suco Tang, gente, fica maravilhoso. As crianças adoram, tá? E ela vende a R$1, tá, gente? E compram, tá? Vocês podem achar R$1. Gente, pessoal, compra. Porque é um geladinho cremoso, não é aquele geladinho aguado, né? Então a pessoa vai gostar muito, né, do sabor. E porque é com leite e vai voltar pra comprar sempre. E vocês sabem que quando uma criança compra outra vez, quer também, pede pro pai. Então, gente, coloca uma plaquinha no seu portão. Vende esse geladinho. Pronto, R$1. As pessoas vão lá, bate seu portão. Você só vai ter um trabalho de ir lá levar o geladinho e pegar o dinheiro. Então vale sim muito a pena, tá, gente? Ó, R$51, né? No caso deu 51 geladinhos, vendendo a R$1, 51 e menos R$12, que foi os nossos gastos. Você vai ter aí, ó, um lucro de, vou colocar aqui igual, ó, R$39 de lucro, gente. E minha mãe, sem brincadeira, gente, ela vende, em dia ruim, ela vende uns 10, 15 por dia. Quando é um dia bom, ela vende até 30 por dia, tá, gente? Então, se você ver bem aí, vale a pena sim. Eu demorei mais ou menos 1 hora e meia, tá, gente, pra fazer. Porque a minha unha, ó, a minha unha tá muito grande, gente. Nossa, deu muito trabalho de amarrar os saquinhos. Mas eu creio aí que se tiver com a unha mais curta, vai ser bem mais rápido. Então, eu acho que se você, no caso, tá na sua casa aí, sem nenhum tipo de renda, e tá querendo ganhar um dinheirinho, mesmo que for pouquinho, investe nisso, tá, gente? Coloca uma plaquinha lá, como eu já falei, no seu portão e fica na sua. Você vai vender sem fazer nada. Só vai fazer seu geladinho, bota lá dentro do congelador. Gente, e boas vendas, tá? Pode fazer o teste aí e depois me fala se deu certo, que você vai ganhar um dinheirinho. E qualquer dinheirinho que entra já ajuda a gente, né? Então é esse o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Caso você quiser, me conta aqui embaixo nos comentários se você gostou, se você conseguiu vender, tá bom? Eu vou adorar saber. Então eu vou pedir pra vocês compartilhar esse vídeo com alguém aí que tá precisando ganhar uma rendinha extra, tá bom? Que aí já vai ajudar bastante gente. Deixa um like, se inscreve no canal, tá bom? Com a inscrita. E um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. I said love is a two-way road. He don't care no more. Am I going crazy? Needed you to.